Lunark é um jogo de ação criado pela Canary Games e publicado pela WayForge. O jogo é todo feito em pixel art, utilizando efeitos de rotoscopia para criar as cutscenes do jogo. Durante o processo de criação, Johan Vinet se inspirou em jogos clássicos como Prince of Persia, Flashback e Another World, além de filmes como Blade Runner, Indiana Jones e Total Recall. O jogo conta a história de um futuro distante, onde a Lua foi transformada em uma espécie de Arca de Noé, agora conhecida como Lunark, e é controlada por uma inteligência artificial com o propósito de enviar humanos para o planeta habitável mais próximo, sendo esse o planeta Albarine, onde a história se passa. O protagonista é Léo, um jovem habilidoso que, após ser incriminado por um ato terrorista, acaba indo de encontro com um grupo rebelde que tenta resistir à opressão do governo de Lunark em Albarine. A jogabilidade lembra muito de jogos antigos como Flashback, mesmo tendo um layout de botões diferente e tendo botões dedicados a ações específicas que em outros jogos do gênero eram misturadas em um único botão. É possível correr, pular, atirar, ativar escudo, rolar e interagir com o cenário usando os botões, e escalar utilizando o direcional. Ao explorar os cenários, muitas vezes é preciso alternar entre esses comandos, e o jogo já começa com um excelente tutorial, onde você pratica um pouco sem se preocupar em morrer enquanto aprende. O botão de correr é praticamente o botão mais importante do jogo. Além de pegar distância para fazer saltos distantes, ele também é utilizado para se manter pendurado enquanto se agarra a uma plataforma. Já o botão de ativar o escudo não tem muita utilidade, pois apesar de formar um escudo que evita dano de qualquer direção, ele tem uma área fixa que não diminui quando você se abaixa. E levando em conta que a melhor tática contra a maioria dos inimigos é se abaixar, isso diminui a utilidade do escudo. Os cenários são todos muito bem coloridos e detalhados, não só na parte da frente como nos fundos, onde sempre tem algo acontecendo. No estágio inicial é possível ver uma cidade bem viva e cheia de carros voando. No estágio do trem, tem pessoas mexendo no celular e tem uma bela vista da cidade lá fora. No estágio final tem uma boate com vários efeitos de luz, com pessoas dançando. Tanto esses estágios como os outros, existe uma grande quantidade de detalhes e pessoas com quem podemos falar e entender melhor sobre como é a vida naquele universo. Boa parte deles tem nomes e aparências de pessoas que ajudaram o jogo pelo Kickstarter. Ao todo são 12 estágios, repletos de desafios de plataforma e quebra-cabeças que exigem a atenção do jogador. Boa parte deles não são tão complexos como os de Flashback, eles são mais minimalistas como em Another World. Na verdade, ele fica no meio entre esses dois, e é um equilíbrio muito bom, pois agrada quem já está acostumado com esse tipo de jogo e não frustra quem é novo no gênero. Além dos detalhes e desafios do jogo, existem também áreas secretas com itens coletáveis. Alguns deles são melhorias para a arma e outros são trocados com um NPC, para aumentar o seu total de pontos de vida. Achar essas áreas é em boa parte difícil, porém gratificante. Não achar uma sala secreta pode fazer com que você continue jogando até zerar, mesmo que sem querer, porque o jogo é tão bom de jogar que é difícil querer parar só por causa de uma sala perdida, embora qualquer upgrade ajude muito na jornada. Alguns inimigos foram inspirados em inimigos de Flashback, mas boa parte deles são originais. Além da estratégia para derrotá-los ser bem diferente em Lunark, eles são geralmente mais resistentes e inteligentes, exigindo muita cautela do jogador. Além dos inimigos normais, tem alguns chefes que também são desafiadores e demandam estratégia. Cada estágio tem sua própria música, diferente de outros jogos do gênero que costumam ser silenciosos boa parte do tempo. As músicas são eletrônicas e futurísticas e se encaixam muito bem com a ambientação de cada cenário, até mesmo quando você está na floresta. Uma das músicas que se destaca bastante é a da fase final, que tem um solo de guitarra sintetizada que fica na cabeça. Lunark é muito divertido e traz a nostalgia dos anos 90, mesmo sendo um jogo moderno. Ele está disponível para Xbox, PlayStation, Switch e PC. Eu usei a versão de Xbox para fazer essa review e agradeço ao WayForge por confiar no meu trabalho e me ceder aqui do jogo.